In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Caros peregrinos, sede bem-vindos a este lugar onde a Rainha da Paz nos convida a seguir Cristo, a luz do mundo. Com Maria meditamos os mistérios luminosos da vida do Senhor e aprendemos a crescer na fé do nosso batismo. E depois do Rosário faremos a procissão com o Santíssimo Sacramento. O Senhor esteja convosco. Esta noite estão connosco a rezar grupos vindos da Eslováquia, da Espanha, de Israel, da Itália, de Moçambique, da Polónia e do Sri Lanka. Também um grupo de peregrinos de Ceia da Diocese da Guarda de Portugal. Saudamos os peregrinos estrangeiros também nas suas línguas. Dear English-speaking pilgrims, welcome to this place where the Queen of Peace invites us to follow Christ, Light of the World. With Mary, we meditate on the luminous mysteries of the Lord's life, and we learn to grow in the faith of our baptism. And after the Rosary, we will do the procession with the Most Holy Sacrament. The Lord be with you. Cari pellegrini di lingua italiana, siate benvenuti in questo luogo dove la Regina della Pace ci invita a seguire Cristo, luce del mondo. Con Maria meditiamo i misteri luminosi della vita del Signore, impariamo a crescere nella fede del nostro battesimo. E dopo il Rosario svolgeremo insieme la processione col Santissimo Sacramento. Il Signore sia con voi. Queridos peregrinos, lengua española, sed benvenidos a este lugar donde la Reina de la Paz nos invita a seguir a Cristo, luz del mundo. Con María meditamos los misterios luminosos de la vida del Señor y aprendemos a crecer en la fe de nuestro batismo. Y después del Rosario haremos la procesión con el Santísimo Sacramento. El Señor esté con vosotros. Cher pèlerin de langue française, soyez le bienvenu en ce lieu où la Reine de la Paix nous invite à suivre le Christ, lumière du monde. Avec Marie, méditons le mystère lumineux de la vie du Seigneur et apprenons à grandir dans la foi de notre baptême. Et après le rosaire, la procession se fera avec le très saint sacrement. Le Seigneur soit avec vous. Drozi pismi polski, Pan z vami. Irmãos caríssimos, vamos agora acender as nossas velas no Círio Pascal. Na Páscoa de Cristo fomos iluminados com a graça da fé e renascemos para a vida nova de filhos amados de Deus. Também neste lugar, a Senhora mais brilhante que o Sol envolveu com essa mesma luz pascal os pastorinhos e permitiu-lhes sentirem-se em Deus. Ao acendermos agora as nossas velas, agradecemos ao Senhor o dom do batismo que recebemos. Deixemos-nos envolver de novo por essa luz e comprometamo-nos em transmiti-la a todos aqueles que encontrarmos. E cantemos. Thank you.
Senhor, que sois o Criador da luz e em Jesus Cristo nos deste a graça de vencer as trevas do pecado, dignai-vos abençoar estas velas que acendemos em vosso louvor e por intercessão da Virgem Santa Maria, que aqui se manifestou revestida da vossa luz, fazei que preservaremos na fé, até que um dia possamos encontrar-vos com todos os santos no reino dos céus, por Cristo nosso Senhor. Nesta oração, confiamos a Nossa Senhora as intenções que são enviadas a este santuário. In this prayer, we trust to Our Lady in a special way all the intentions sent to the Shrine of Fatima. In questa preghiera, affidiamo alla Madonna in modo speciale le intenzioni che vengono inviate a questo santuario. In esta oración, confiamos a Nuestra Señora de modo especial las intenciones que son enviadas a este santuario. Dans cette prière, confio à Notre-Dame, façon particulière, les intentions que sont envoyées à ce sanctuaire de Fátima. No primeiro mistério, contemplamos o batismo de Jesus no Rio Jordão. We meditate the baptism of Jesus in the Jordan River. Meditamos en el batismo de Jesús en el Jordán. Meditons le baptême du Christ dans le Jordan. Meditiamo il battesimo di Gesù al fiume Giordano. No Evangelho de São Mateus. Então, Jesus veio da Galileia ao Jordão ter com João para ser batizado por ele. Uma vez batizado, Jesus saiu da água, e eis que se rasgaram os céus, e viu o Espírito de Deus descer como uma pomba e vir sobre ele, e uma voz vinda do céu dizia: Este é o meu Filho muito amado, no qual pus todo o meu agrado. Aqui em Fátima, sentimos a força do enlevo do Pai misericordioso que nos leva às águas da conversão. Virgem de Fátima, Senhora dos Filhos no Filho, intercede junto de Jesus para sermos fiéis à palavra da sua voz. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória, Pátria e Filho, et Spiritu Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Ó Maria, concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Segundo o mistério, contemplamos a revelação de Jesus nas bodas de Caná. Meditamos em la revelação de Jesus em las bodas de Caná. Meditam le nos de Caná. We meditate the wedding feast of Cana. Meditiamo la rivelazione di Gesù alle nozze di Caná. A los tres días había una boda en Caná de Galilea y la madre de Jesús estaba allí. Jesús y sus discípulos estaban también invitados a la boda. Faltó el vino y la madre de Jesús le dice, «No tienen vino». Jesús le dice, «Mujer, ¿qué tengo yo que ver contigo? Todavía no ha llegado mi hora». Su madre dice a los sirvientes, «Haced lo que él os diga». Este fue el primero de los signos que Jesús realizó en Caná de Galilea. Así manifestó su gloria y sus discípulos creyeron en él. Aquí en Fátima sentimos la fuerza de la multiplicación de la vida nueva en aquellos que, contagiados por la voz de María, aderen a la mensaje de Jesús Cristo. Virgen de Fátima, Señora de Caná, intercede junto de Jesús para podermos hacer siempre lo que Él nos disser. E rezamos esta dezena com os nossos irmãos de língua espanhola. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Dios te salve, María, llena eres de gracia.
El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Dios te salve, María, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Dios te salve, María, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Dios te salve, María, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Dios te salve, Maria, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Dios te salve, Maria, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória, Patria et Filio, et Spiritu Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Ó Maria, concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. No terceiro mistério contemplamos o anúncio do Reino de Deus.
Meditiamo l'annuncio del regno di Dio. Meditons l'annonce du royaume de Dieu. Meditamos en el anuncio del reino de Dios. We meditate the proclamation of the kingdom of God. Dopo che Giovanni fu arrestato, Gesù andò nella Galilea, proclamando il Vangelo di Dio e diceva: «Il tempo è compiuto e il regno di Dio è vicino. Convertitevi e credete nel Vangelo». Aqui em Fátima sentimos a força das mãos do Senhor que, enxugando as lágrimas da humanidade que chora, indicam o caminho da alegria pascal. Virgem de Fátima, Senhora da Conversão, intercede junto de Jesus para chegarmos ao reino anunciado. Rezamos esta dezena com os nossos irmãos de língua italiana. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai per noi peccatori, agora e na hora da nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai per noi peccatori, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai per nós, peccatori, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai per noi peccatori, agora e na hora da nossa morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai per noi peccatori, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai per noi peccatori, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai per noi peccatori, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai per noi peccatori, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai per noi peccatori, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai per noi peccatori, agora e na hora da nossa morte. Amém. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen.
Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Quarto mistério, contemplamos a transfiguração de Jesus. We meditate the transfiguration of Jesus. Meditamos em la transfiguração de Jesus. We meditons dans la transfiguration de Jésus. Meditamos la transfiguration de Jesus. Po sześciu dniach Jezus wziął z sobą Piotra, Jakuba i brata jego Jana i zaprowadził ich na górę wysoką osobno. Tam przemienił się wobec nich. Twarz jego zajaśniała jak słońce, odzienie zaś stało się białe jak światło. A oto im ukazali się Mojżesz i Eliasz, którzy rozmawiali z nim. Wtedy Piotr rzekł do Jezusa: Panie, dobrze, że tu jesteśmy. Jeśli chcesz, postawię tu trzy namioty. Jeden dla Ciebie, jeden dla Mojżesza i jeden dla Eliasza. Gdy on jeszcze mówił, oto obłok świetlany osłonił ich, a z obłoku odezwał się głos: To jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie. Jego słuchajcie. Aqui, in Fátima, no alto de uma montanha, Deus fez soar a sua voz. Maria mostrou a luz de Deus e lembrou que Cristo era o Filho amado do Pai. Virgem de Fátima, Senhora da luz que vem de Deus, intercede junto de Jesus para que à sua imagem nos inundemos da claridade da transfiguração. Rezamos esta dezena com os nossos irmãos língua polaca. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławione owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławione owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławione owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławione owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławione owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória, Patri et Filio, et Spiritu Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amém. Ó Maria, concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Quinto mistério, contemplamos a instituição da Eucaristia. We meditate the institution of the Eucharist. Meditiamo l'istituzione della Eucaristia. Meditons l'institution de l'Eucharistie. Meditamos en la institución de la Eucaristia. Do Evangelho de São Mateus. Enquanto comiam, Jesus tomou o pão e, depois de pronunciar a bênção, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai, comei, isto é o meu corpo. Em seguida, tomou um cálice, deu graças e entregou-lhe, dizendo: bebei dele todos, porque este é o meu sangue, sangue da aliança que vai ser derramado por muitos para perdão dos pecados. Aqui em Fátima, sentimos a força da Eucaristia, banquete e sacrifício da nova e eterna aliança. Virgem de Fátima, Senhora da Eucaristia, intercede junto de Jesus para nos conceder a graça de venerarmos de tal modo os mistérios do seu corpo e sangue que sintamos continuamente os frutos da redenção. Rezamos esta dezena com os nossos irmãos de língua árabe. Abana alladhi fis samawat, liyataqaddas ismuka liyati malakutika. لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. Pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Assalamu alaiki ya Maryam.
يا ممتلئ نعمة الرب معك مباركة أنت في النساء ومباركة ثمرة بطنك يسوع Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. السلام عليك يا مريم يا ممتلئة نعمة الرب معك مباركة أنت في النساء ومباركة ثمرة بطنك يسوع Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. السلام عليك يا مريم يا ممتلئة نعمة الرب معك مباركة أنت في النساء ومباركة ثمرة بطنك يسوع Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. السلام عليك يا مريم يا ممتلئة نعمة الرب معك مباركة أنت في النساء ومباركة ثمرة بطنك يسوع Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. السلام عليك يا مريم يا ممتلئة نعمة الرب معك مباركة أنت في النساء ومباركة ثمرة بطنك يسوع Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. السلام عليك يا مريم يا ممتلئة نعمة الرب معك مباركة أنت في النساء ومباركة ثمرة بطنك يسوع Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. السلام عليك يا مريم يا ممتلئة نعمة الرب معك مباركة أنت في النساء ومباركة ثمرة بطنك يسوع Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. السلام عليك يا مريم يا ممتلئة نعمة الرب معك مباركة أنت في النساء ومباركة ثمرة بطنك يسوع Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. السلام عليك يا مريم يا ممتلئة نعمة الرب معك مباركة أنت في النساء ومباركة ثمرة بطنك يسوع Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. السلام عليك يا مريم يا ممتلئة نعمة الرب معك مباركة أنت في النساء ومباركة ثمرة بطنك يسوع Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória, Patri et Filio, et Spiritu e Santo. Sicut erat in principio, ad nunc et semper, et in saecula saeculorum. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Fazei-nos igreja.
Caros irmãos e irmãs, preparemo-nos para receber o Santíssimo no Santo Altar. Após uma breve reflexão, oração e adoração, faremos a procissão com o Santíssimo Sacramento, alimento para a nossa salvação e luz para os nossos passos. Cantemos. Juntos, rezemos a segunda oração ensinada pelo anjo aos pastorinhos. Santíssima Trindade, Pai, Filho e Espírito Santo, adoro-vos profundamente e ofereço-vos o preciosíssimo corpo, sangue, alma e divindade de Jesus Cristo, presente em todos os sacrários da terra, em reparação dos ultrajes, sacrilégios e indiferenças com que ele mesmo é ofendido. E pelos méritos infinitos do seu Santíssimo Coração e do Coração Imaculado de Maria, peço-vos a conversão dos pobres pecadores. Da primeira carta de São Paulo aos Coríntios. Irmãos, eu recebi do Senhor o que também vos transmiti. O Senhor Jesus, na noite em que ia ser entregue, tomou o pão e, dando graças, partiu e disse: isto é o meu corpo, entregue por vós. Fazei isto em memória de mim. Do mesmo modo, no fim da ceia, tomou o cálice e disse: este cálice é a nova aliança no meu sangue. Todas as vezes que o beberdes, fazei-o em memória de mim. Palavra do Senhor. Leitura da primeira carta do apóstolo São Pablo aos Coríntios. Hermanos, eu he recebido uma tradição que procede do Senhor e que a mim vez os he transmitido. Que o Senhor Jesus, em la noite em que iban a entregá-lo, tomou pão e, pronunciando a ação de graças, lo partiu e dijo: isto é mi cuerpo, que se entrega por vosotros. Hacete isto em memória mía. Lo mesmo hizo con el cálice, después de cenar, diciendo: este cálice es la nueva alianza sellada con mi sangre. Hacete esto cada vez que los bebáis en memória mía. Palabra de Deus. Della prima lettera di San Paolo, apostolo ai Corinzi. Fratelli, io ho vetevuto dal Signore quello che a mi volta vi ho trasmesso. Il Signore Gesù, nella notte in cui venite tradito,
prese del pano e dopo aver reso grazia, lo esposo e disse: questo è il mio corpo, che è per voi. Bete questo in memoria di me. Allo stesso modo, dopo aver cenato, prese anche il calice, dicendo: questo calice è la nuova alleanza nel mio sangue. Fate questo ogni volta che ti bevete in memoria di me. Parola di Dio. A reading for the first letter of Paul to the Corinthians. Brothers and sisters, I received from the Lord what I also handed on to you, that Lord Jesus, on the night he was handed over, took bread, and after he had given thanks, broke it and said, this is my body that is for you. Do this in remembrance of me. In the same way, also the cup after supper, saying, this cup is the new covenant in my blood. Do this as often as you drink it, in remembrance of me. The word of the Lord. Czytanie z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Bracia, ja otrzymałem od Pana to, co wam przekazałem, że Pan Jezus tej nocy, kiedy został wydany, wziął chleb i dzięki uczyniwszy połamał i rzekł: to jest ciało moje za was wydane. Czyńcie to na moją pamiątkę. Podobnie skończywszy wieczerzę, wziął kielich, mówiąc: ten kielich jest nowym przymierzem we krwi mojej. Czyńcie to, ile razy pić będziecie, na moją pamiątkę. Oto słowo Boże. Em silêncio demos graças ao Senhor pelo dom da Eucaristia. Em silêncio rengraciamos el Señor por el don de la Eucaristía. In silence, let us give thanks to the Lord for the gift of the Eucharist. In silencio, demos graças al Señor por el don de la Eucaristía.
procedamos em paz. Caros irmãos peregrinos,
Nossa Senhora de Fátima, Mãe intercessora e educadora, nos convida a seguir o seu Filho Jesus, pão descido do céu, que, através da sua paixão, morte e ressurreição, mostrou-nos o imenso amor de Deus por todos nós. Repetimos todos: pão vivo descido do céu, nós te adoramos. Pão vivo descido do céu, nós te adoramos. Jesus Cristo, luz do mundo, nós te adoramos. Jesus Cristo, luz do mundo, nós te adoramos. Bom pastor da humanidade, nós te adoramos. Humanidade, nós te adoramos. Repetiamos-nos em cima. Jesus, amor e nos costo, nós te adoriamos. Jesus, amor e nos costo, nós te adoriamos. Jesus, fonte della misericórdia, nós te adoriamos. Jesus, fonte della misericórdia, nós te adoriamos. Jesus, bonda infinita, nós te adoriamos. Jesus, bonta infinita, nós te adoriamos. Cantemos. Caríssimos irmãos, sigamos a Cristo, luz do mundo, que através do mistério da redenção, Ele nos deixou o Santo Evangelho, o seu pão palavra, que nos orienta, e o seu pão eucarístico, que nos alimenta. Ambos os pães nos conduzem no caminho da salvação. Repetimos todos: Tu és o caminho que conduz ao Pai. Tu és o caminho que conduz ao Pai. Tu és a verdade que ilumina os povos. Tu és a verdade que ilumina os povos. Tu és a vida que renova o mundo. Tu és a vida que renova o mundo. Repitamos juntos: Senhor, criemos em Ti. Senhor, criemos em Ti. Jesus Cristo, criemos que eres el Salvador de la humanidad. Jesus Cristo, criemos que eres el Salvador de la humanidad.
Senhor, te damos graças. Senhor, te damos graças. Cantemos. Elevemos a nossa oração a Jesus Cristo, que antes de se entregar pela humanidade, celebrou com os discípulos a ceia pascal. Iluminados pela fé, cantemos. Pelas igrejas de todo o mundo, para que sejam congregadas na unidade da mesma fé, em torno da Santíssima Eucaristia, oremos. Pelos povos de toda a terra, para que se empenhem na construção de sociedades justas e na procura sincera da paz, oremos. Pelos pobres, pelos doentes e aflitos, para que sintam o amor de Deus e o conforto dos irmãos, oremos. Por todos nós aqui reunidos em assembleia, para que a presença do Senhor na Eucaristia nos dê a esperança de contemplar na eternidade, oremos. Caros irmãos, preparemo-nos para receber a bênção do Santíssimo.
Oremus. Deus, qui nobis sub sacramento mirabili passionis tu in memoriam reliquisti, tribu equesumus, ita nos corporis et sanguinis tui sacra misteria venerari, ut redemptionis tui frutum in nobis jugiter sentiamus, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Aclamemos a uma só voz. Bendito seja Deus, bendito seja o seu santo nome, bendito Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem, bendito o nome de Jesus, bendito o seu sacratíssimo coração, bendito o seu preciosíssimo sangue, bendito Jesus no santíssimo sacramento do altar, bendito o Espírito Santo Paráclito, bendita a excelsa Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita a sua Santa Imaculada Conceição. Bendita a sua gloriosa Assunção. Bendito o nome de Maria, Virgem e Mãe. Bendito São José, seu castíssimo esposo. Bendito Deus nos seus anjos e nos seus santos. Cantemos. Façamos silêncio neste lugar de oração. Boa noite a todos. Bendigamos ao Senhor. Hagamos silêncio em este lugar de oração. Buenas noches a todos. Bendigamos ao Senhor. Facciamos silêncio em questo luogo de preghiera. Buona notte a tutti. Benediciamo il Signore. Let us be silent in this place of prayer. Good night to you all. Let us praise the Lord. Dobra-nos.